Bom dia, boa tarde ou boa noite. Eu não sei onde você está, nem quando você está vendo esse vídeo, mas eu fico muito feliz que você possa estar assistindo ou ouvindo e que Deus abençoe esse momento que a gente vai passar juntos. Eu sou o Tom e esse aqui é o Ensino Bíblico Digital da Igreja Evangélica da Viliar em Osasco. Se você não nos conhece, nós já estamos plenamente atuando com os cultos presenciais. E aos domingos, às 10h30 da manhã, você pode visitar-nos aqui na Viliar, um bairro da cidade de Osasco, ou assistir o culto pelo nosso canal do YouTube. Mas às 9h da manhã, nós também estamos, todo domingo, no quinto andar da igreja, nos reunindo como Escola Bíblica Dominical. Esse tema que você vai acompanhar comigo nesse vídeo é o mesmo tema que nós temos acompanhado, mas ali em sala, com debate, estudando o assunto com maior profundidade. Hoje, domingo 15 de maio, nós estamos começando uma nova série. Compartilho com vocês qual é a revista que estamos adotando. Ela se chama O Espírito Santo e Você. Então, hoje é a aula número 1. Nós estaremos juntos por 17 finais de semana. É um assunto em que tem muita coisa que a gente deva se dedicar, de estudar e aprender, e eu convido você a estar participando conosco nessa jornada. Se você puder, esteja conosco na sala de aula presencial todo domingo às 9h. Mas se você não puder, você é muito bem-vindo. Nós temos preparado as aulas virtuais e transmitido com muito carinho, orando para que ela possa alcançar as pessoas onde, em qualquer lugar, onde nós aqui, limitados pela nossa localização, não conseguimos. Então peço a Deus que te abençoe e que o Espírito Santo, que é alvo do nosso estudo, possa estar contigo, possa ser derramado sobre o seu coração e que nós possamos estar com mente e corações abertas para aprender a respeito dele. Que Deus nos abençoe, essa é a minha oração de hoje. Falar sobre o Espírito Santo causa alguma polêmica e eu vou dizer por quê. O Espírito Santo, ao longo da minha vida religiosa, minha vida espiritual, eu conheci muito poucas pessoas que realmente tenham estudado sobre o Espírito Santo. Muito pouco. No meio evangélico mesmo, no meio cristão, muito poucas pessoas se dedicam a estudar a terceira pessoa da Trindade. No entanto, todo mundo crê ter certezas absolutas qual a missão, quem é o Espírito Santo. E, obviamente, que isso causa uma série de divergências. A lição, inclusive, quando ela começa, ela já alerta que ela não vai entrar nas diferenças denominacionais que o tema causa entre muitas igrejas. E a revista está certa. Ela é uma revista interdenominacional. Ela vai ser usada por diferentes igrejas. Então, a revista se mantém focada naquilo que a Bíblia revela e que ninguém tem dúvida. Mas nós, aqui na Igreja Evangélica da Viliara, ao ministrar esse assunto, nós vamos ser bastante incisivos, porque esse é um tema que nós consideramos de grande importância e vamos abrir mão de sermos mais polidos e políticos para a gente trazer a verdade de forma clara para você que está nos ouvindo. Muito porque, em nome do Espírito Santo, se tem promovido verdadeiros exageros, disparates, coisas absurdas e esquisitas. Tem uma ministração de um pastor falecido chamado David Wilkerson, que é um pastor estrangeiro, em que ele fala sobre essas manifestações absurdas do Espírito Santo. E ao começar a relatar sobre elas, ele começa a chorar. Tamanho sofrimento que ele sente, né? Uma das pregações mais bonitas, que mais me emocionou. Tamanho sentimento que ele tem de ver a figura santa do Espírito Santo de Deus envolvido em uma série de coisas que não tem relação nenhuma com que Deus revelou de si próprio nas Escrituras. Algumas pessoas também dizem assim: não, mas o Espírito Santo se revela a mim. Eu acredito nisso. No entanto, o Espírito Santo primeiro foi revelado por Deus nas Escrituras. Então, se qualquer manifestação que aconteça, precisa ser balizada com o que Deus revelou de si próprio a respeito do seu Espírito na Bíblia. Senão, cada pessoa vai ter uma experiência. E com base nessa experiência, cada um vai achar que o Espírito Santo é de um jeito, de uma forma, e isso traz muita confusão, muito sofrimento para algumas pessoas que acreditam que o Espírito Santo tem um papel, ficam naquela expectativa e não e a sua vida espiritual, crendo em coisas equivocadas, tem uma vida espiritual frustrante.
Tem muita gente que não conhece o que a Bíblia fala a respeito do Espírito Santo. No entanto, no Brasil, tem um livro muito conhecido. A Igreja Evangélica Brasileira, em massa, já leu ele, que é o Bom Dia Espírito Santo, do Benhim. E eu tenho a obrigação e a felicidade de poder fazer isso, que você pode pegar aquele livro e jogar ele no lixo. Porque tudo que ele fala ali é um celeiro de heresias, aquele livro. Tem muita gente que fala assim, mas eu fui edificado. Eu acredito que você possa ter sido edificado, porque o Espírito Santo é muito bom. Mas ali tem muita heresia. O próprio Benihim é um dos pregadores mais heréticos deste século. Então acaba que o livro dele contém muita coisa herética criada da mente dele e que não tem respaldo bíblico nenhum. Então minha recomendação é que você se atenha ao que a Bíblia fala a respeito do Espírito Santo. E é por isso que estamos começando esse estudo. E a lição número 1 não podia ser diferente. Ela vem falar com a gente sobre quem é o Espírito Santo. E é importante saber quem é o Espírito Santo. E o texto-chave está no livro de João, capítulo 14, verso 16, que eu vou ler com vocês. Lá diz o seguinte: E eu rogarei ao Pai, e ele vos dará outro consolador, a fim de que esteja para sempre convosco. Aqui quem está dizendo é Jesus. E Jesus está dizendo o seguinte: ele tá nos momentos finais do seu ministério na Terra, ciente de que está indo para o Pai e, portanto, não estará mais com seus discípulos. Mas ele consola os seus discípulos dizendo o seguinte: Rogarei ao Pai que envie outro consolador. Esse outro consolador é a figura do Espírito Santo que nós vamos estudar. Então, primeira coisa que a gente precisa falar sobre o Espírito Santo é que ele. Você não precisa ter medo dele. O Espírito Santo é algo bom e de Deus, enviado para nós, até nós, para ser instrumento e ferramenta de bênção nas nossas vidas. Segundo, o Espírito Santo não é uma energia, o Espírito Santo não é uma sensação, o Espírito Santo não é algo que causa frenesi nem desorganização. O Espírito Santo não é algo que serve para a pessoa ficar rodopiando no meio de um culto, ou ficar falando, gritando, ou tendo uma série de manifestações esquisitas, porque a obra do Espírito Santo é convencer do pecado, é consolar o povo de Deus e transformar aqueles que alcançaram a fé em Cristo à imagem de Jesus, até que efetivamente Cristo retorne e a obra da redenção esteja completa quando nós vamos estar com o nosso Salvador. Então, este é o papel do Espírito Santo e a gente não pode minimizar nem permitir que ele seja minimizado por crenças equivocadas. O papel do Espírito Santo também não é dar carro, não é dar emprego. O papel do Espírito Santo não é pôr milagre no copinho de água que você vai orar, não é para você colocar o Espírito Santo na sua roupa para você ver se você arranja emprego, não é para você trazer o seu boleto que o Espírito Santo vai abençoar e as dívidas vão desaparecer. Tudo isso é fruto justamente das pessoas não estudarem as Escrituras e não buscarem nela a verdade a respeito dessa terceira pessoa. Então, o Espírito Santo não é uma sensação, não é um sentimento, o Espírito Santo não é um poder. O Espírito Santo, primeira coisa que você precisa saber a respeito dele, ele é uma pessoa. Quando Jesus fala que vai mandar outro consolador, está falando de que ele vai sair, mas que outro virá no seu lugar. Ele é uma pessoa e as Escrituras falam que ele fala, que ele pensa, que ele sente, ele tem sentimentos. E ele tem vontade própria, ele tem sentimentos próprios. Então, o Espírito Santo é, em primeiro lugar, que você precisa saber, ele é uma pessoa. Portanto, na nossa vida espiritual, nós devemos sim ter uma preocupação em nos relacionarmos com a pessoa do Espírito Santo. E aqui vem o que algumas pessoas, poucas, no meio cristão, muito poucas, alegam, de que o Espírito Santo não é uma pessoa e não crê então no ministério de uma terceira pessoa. Isso vem muito de pessoas que, apesar de professar a fé cristã, bebem muito de literatura judaica ou estão estritamente focados no que tem de revelação no Velho Testamento. E isso é importante compartilhar com vocês, porque o Senhor nosso Deus foi se revelando nas Escrituras gradativamente. E a revelação plena do Espírito Santo acontece lá no Novo Testamento.
O povo judeu lidava com o Espírito Santo de Deus, mas não da forma como nós vemos acontecer no Novo Testamento. A Bíblia, no Velho Testamento, vai mostrar sim a manifestação do Espírito Santo de Deus em algumas das suas histórias, dos seus relatos. Mas a forma como o Espírito Santo de Deus se manifestava no Velho Testamento era muito localizada, principalmente nos profetas, nos patriarcas, naquelas pessoas, naqueles personagens históricos que tinham uma missão específica com o povo de Deus. O que nós vemos no Novo Testamento é Cristo revelando a pessoa do Espírito Santo, algo que, a partir da fé em Cristo, passa a ser dado a todo cristão. Todo cristão tem o Espírito Santo. Então, por isso que às vezes você pode se deparar com alguém que tem essa visão equivocada ou parcial. E eu estou compartilhando com você que para conhecer o Espírito Santo, nós precisamos unir o que está revelado no Velho Testamento e o que está revelado no Novo Testamento, porque essa sim é a revelação completa. O Espírito Santo é uma pessoa que está com o crente desde o momento zero da vida espiritual de quem renasce em Cristo. Por quê? Porque o Espírito Santo tem uma missão. Além de ser o consolador, como é mais de 5 vezes ele é citado no Novo Testamento, a missão do Espírito Santo é convencer as pessoas do pecado. Convencer as pessoas do pecado e fazer com que a pessoa alcance a fé, ou seja, desenvolva a fé no seu coração, é a obra do Espírito Santo. Por isso, quando você aceita Jesus como seu Salvador, quando você alcança a fé salvadora, não pense que isso é mérito seu, que você estudou e aí a sua mente, você entendeu, então você tomou uma decisão. Não é assim que a Bíblia explica que funciona. A Bíblia fala que nós estávamos mortos espiritualmente. Então, o morto não tem capacidade de fazer nada. É o Espírito Santo de Deus que nos vivifica, que nos dá clareza e entendimento a respeito do Evangelho, e que produz a fé no nosso coração. Pela fé nós alcançamos a graça, e pela graça de Deus nós alcançamos a salvação, que é dada de graça mediante o sacrifício de Jesus. Então, o Espírito Santo, ele tem a missão primordial de convencer do pecado e de consolidar o evangelho no coração das pessoas. Por isso, esta terceira pessoa tem o seu ministério manifesto desde o primeiro momento, quando você ainda, indiferente da sua idade, quando você tem a fé e você nasce no reino espiritual como um bebezinho, o Espírito Santo é quem está provendo tudo isso. O Espírito Santo também tem o papel de nos ajudar no nosso processo de santificação. Lembre-se que nós não vivemos em santidade para sermos salvos. O Evangelho diz que nós somos apresentados ao Evangelho, conhecemos a mensagem da graça, cremos em Cristo, somos salvos e a partir daí começamos uma nova vida. E a partir do momento que somos salvos, somos convidados a viver em santidade, porque o objetivo é que nós passamos a cada dia ser mais parecidos com Jesus. Isso também é uma obra do Espírito Santo, que vem como um professor nos guiando, nos orientando, ajudando para aquilo que a gente estuda, toda vez que a gente faz uma devocional, toda vez que nós ouvimos um hino com palavras, né, cuja letra seja forte no ensino, quando ouvimos uma mensagem ou uma pregação no púlpito, ou participamos de uma aula de EBD, é o Espírito Santo que vai trazendo a palavra e aos poucos vai formando essa palavra, verdades profundas no nosso coração, e é o Espírito Santo que nos capacita a sermos transformados e começar a mudar, ter uma mudança de vida, de hábito, de comportamento, de acordo com o que nós conhecemos a respeito de Deus. Então, a obra do Espírito Santo no nosso meio, ela é profunda. Ela que nos traz o arrependimento, ela que nos convence do pecado, ela que nos leva à fé em Cristo, e uma vez que estamos em Cristo, é ela que nos ajuda a nossa transformação espiritual. Além disso, é o Espírito Santo que também vai derramar os dons que Deus dá ao seu povo. Sim, porque a Bíblia também diz que todo filho de Deus, toda pessoa que crê em Cristo, tem dons espirituais dados pelo Espírito Santo. Todas. Eu não te conheço, mas baseado nas Escrituras, eu posso afirmar que se você crê em Cristo, você tem dons espirituais. E o tema dos dons espirituais nós vamos estudar mais para frente. Mas eu quero dizer que esse também é uma das funções do Espírito Santo: conceder dons aos filhos de Deus. E os dons são diversos. O dom de pregar, o dom de falar, o dom de ensinar, o dom de cantar, o dom de manifestar maravilhas e milagres, por exemplo, cura, ou falar em línguas, ou falar em outros idiomas. Enfim, este
essa concessão de poder vindo do trono de Deus à igreja, para que a igreja, e a igreja recebe isso por quê? Porque a igreja tem a missão de levar o evangelho e de ser um testemunho vivo para o mundo, para as pessoas que não conhecem a Jesus ainda. Então a igreja é capacitada por Deus com dons, com a sua própria santificação individual e principalmente com a salvação. E o Espírito Santo então está envolvido nessa missão primordial. Esse é o papel do Espírito Santo. Por isso que quando você começa a ouvir, como eu já ouvi, que o Espírito Santo se manifestou no culto na igreja X e fez os dentes ficarem de ouro, ou que o Espírito Santo foi no lugar e deu a unção da gargalhada e no meio do ensino da palavra, do momento que deveria estar sendo ensinada a palavra de Deus, as pessoas caem rindo, ou que as pessoas ficam girando como um helicóptero, ou que uma pessoa sopra e as pessoas caem, ou pior, e você já deve ter visto isso no, na internet, se você não viu, você pode procurar, pregadores famosos, então, andando de quatro, imitando o cachorro, alegando que isso é manifestação do Espírito Santo. E eu preciso dizer para você que isso não é, e que você precisa ter clareza a esse respeito, porque a gente precisa se posicionar muito fortemente contra essas coisas. Há no nosso meio aqueles que querem minimizar e ter uma posição um pouco mais diplomática a esse respeito. Mas você não me convence e eu espero que eu também consiga te ajudar a não adotar essa postura. Porque nós somos curadores, protetores, defensores da verdade manifesta nas escrituras. Então não importa se quem está falando isso é uma pessoa querida, uma irmãzinha que eu gosto, a minha prima, minha irmã, se ela está falando alguma coisa que é contrário ao que as escrituras revelam a respeito do Espírito Santo, você precisa sim se manifestar para que a verdade, como nós temos no livro de Coríntios relatado, Paulo fala que é importante que a heresia surja no meio do povo de Deus para que a verdade seja manifesta por aqueles que conhecem a verdade. Então, quando surgem falsos ensinos e engano, é importante que você se manifeste. Então, o Espírito Santo é uma pessoa, o Espírito Santo tem uma função importantíssima, e o Espírito Santo é Deus. O Espírito Santo, ele é divino. A Bíblia tem em diversos textos, e eu vou falar alguns com vocês, mas se você tiver a revista, e se você quiser adquirir a revista na aula presencial, a gente vai dizer como, mas você pode entrar no site da editora Cristã Evangélica. Lá você pode comprar a revista impressa, como a que eu tenho em mãos, ou você pode entrar no site da Amazon e você pode comprar ele virtual, o livro digital, para você usar no seu leitor digital, no seu iPad, no seu celular. O custo é muito baixo e vale a pena você adquirir. Mas aqui eu vou citar para vocês que, ó, o Espírito Santo é eterno, como está escrito em Hebreus 9,14. Cristo, que pelo Espírito eterno a si mesmo se ofereceu. Ele é onipotente, característica de Deus. Ele é onisciente, sabe tudo, característica divina. Ele é onipresente, está em todos os lugares ao mesmo tempo, característica divina. Ele é santo, como Deus é santo. Ele é imutável, ele não muda. A Bíblia cita que ele esteve presente na criação do mundo, na criação do homem, na morte de Jesus. Na ressurreição de Jesus, ele foi o elemento principal. Na manifestação miraculosa de Jesus, porque quando Jesus manifestava e fazia milagres, era pelo poder do Espírito Santo. Lembre-se que Jesus era um homem renascido enquanto estava aqui. E o que ele fez, ele mesmo disse que nós poderíamos fazer igual ou até maior. E como? Porque ele estava usando o poder dado por Deus através do Espírito Santo a todo homem. Ele estava na inspiração das escrituras. Então, tudo que você tem de Gênesis e Apocalipse, que mais de 60 homens diferentes escreveram a nossa Bíblia, mas você vê que ela é íntegra e tem um alto grau de concordância, porque o autor espiritual, o Espírito Santo, era o mesmo. Ele tem autoridade e ele é parte da Trindade. Então, fechando com você, que eu quero que você saia nesta manhã tendo certeza. O Espírito Santo é uma pessoa com opinião, com vontade, que fala, que tem sentimentos, que se entristece, que se alegra. O Espírito Santo é Deus, ele é uma parte da divindade. E explicar a Trindade é algo que nós faremos mais para frente, para você entender o papel do Pai, do Filho e do Espírito. Mas uma coisa que você precisa entender é que o Espírito Santo não é o Filho e o Espírito Santo não é o Pai. O Espírito Santo é uma terceira pessoa. O Espírito Santo, portanto, também é divino,
Ele é Deus e o Espírito Santo tem um papel importante. Ele fala de Jesus, ele convence do pecado, ele transforma o crente, ele guia, ele capacita e ele dá dons. Quem pode receber o Espírito Santo? Todo mundo que aceitou Jesus como seu Senhor e Salvador. Portanto, o Espírito Santo está à disposição de toda igreja cristã, de todo servo, de todo filho de Deus. Caminhando para a conclusão, esse ano e especificamente nesse mês, nós estamos celebrando 50 anos da IEV, da Igreja Evangélica da Vila Yara. Temos escolhido esse tema, tem muita relação com os primórdios da nossa igreja, que foi uma igreja que nasceu quando os jovens da então Igreja Presbiteriana se reuniram em casas para orarem, buscando mais de Deus, e foram alcançados pelo poder de Deus, pela manifestação do Senhor, que trouxe arrependimento, que trouxe a manifestação de dons e que transformou a vida de um grupo de pessoas que então, para viver de acordo com aquela verdade, com aquela conhecida, né, na vida deles, aquela verdade manifesta e conhecida na vida deles, então fundaram o que hoje nós chamamos de Igreja Evangélica da Vila Yara, que fica aqui em Osasco. Estou citando isso porque esses são os frutos do Espírito Santo. Pessoas convertidas, pessoas arrependidas, pessoas transformadas, frutos de salvação, frutos de amor, a igreja e o evangelho sendo expandido. Então, se você quer ver real avivamento, o real avivamento produz isso. Produz o evangelho sendo pregado, pessoas sendo alcançadas, se arrependendo e tendo fé em Jesus e sendo salvas. O evangelho, avivamento não é igreja barulhenta. Avivamento não é essas manifestações absurdas. Avivamento e a presença do Espírito Santo é para produzir um coração contrito, arrependido e uma pessoa mais próxima de Jesus, não para você ficar girando no meio de um culto. Que você tenha essa clareza, porque daqui para frente nós vamos estudar mais sobre o Espírito Santo e vamos ver o que o Espírito Santo fez na vida dos apóstolos, dos discípulos e de como a igreja foi ricamente abençoada com a presença do Espírito Santo. E não podemos deixar que essas verdades sejam esquecidas para dar lugar a modismos, heresias e falsos ensinos a respeito do Espírito Santo. Que o Senhor te abençoe, que o Espírito Santo esteja contigo e que nós possamos trilhar esse caminho juntos, em nome de Jesus. Amém.